Fala aí galera, aqui quem fala é o Luciano. Quem chegou já deixa o like. Hoje o pedal vai ser aqui em Amparo, ó. Deixa seu like aí, mano. Messias, Wilson e Adriano, né? Adriano? Tô errado. Adriano. É isso aí galera, então vamos lá pro pedal. Figura. Galera, começando aqui a trilha Amparo Brasil Rider. Vamos lá, eu e o Messias, vai conhecer uma pista nova. Hoje não vai dar muita risada. Que lá é da hora, hein? Vamos que vamos. Eu, Messias, o Wilson e o Adriano. O Adriano vai levar nós pra conhecer lá. Mas não tem nenhum cachorro atrás de nós, né? Os homens soltavam o cachorro acima de nós, né? Vamos que vamos, galera. É isso aí. Entramos, galera. Se nós vai ficar aqui, eu não sei, mas não entramos, não entramos. Não. Brasil Rider. Vamos que vamos. E subimos. Eita. Aí sim. Eita, subi o primeiro morro, quase não consegui, mas. Entendeu? Vamos que vamos, vamos subir mais. Bora! Pedalar lá é vida! Né, Messi? Vamos, não para não! Para não! Para não! Vai! É pesadão! Tá indo o Messias, Wilson já foi. Vamos Messias, não para não. Vai, vai você agora. Manda ele esperar lá em cima, no topo lá. Vai que você consegue. É fácil subir esse morro, né? Tá preparado subir esse morro. As pedraiadas que atrapalham, né? É isso. Vai primeiro, você que eu vou? Eu vou, vai. Agora tá indo Adriano, galera. Bora, Adriano! Vou atrás agora, hein? Bora! Bora! Pedalar! Vamos, Messias. Vamos que vamos. Nem acabou ainda, nem começou. Só começando, só. Vamos que vamos, galera. Brasil Rider, Amparo. Top demais, hein? Muito show.
nós estamos, Messias. Olha a altura que nós estamos. Olha a pistinha lá embaixo, ó. Ó. Pistinha lá. Shopping. Adriano, vamos lá pro morro. Vamos ver se vai. Vai, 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 vai. Bora. Ó. Tá tranquilo que faz o percurso, hein? Ó, top, hein? Bom pra caramba. Chegou, hein? Chegou. Top, da né? Hora, cara. Agora vai o Wilson agora. Agora é o Wilson, bora! Vamos, Wilson! Se der uma patinada, você já não consegue mais, né? Olha lá. Já atrapalha. Vamos que vai! Foi que parou, difícil continuar, né? Bora, sai reto agora, sai reto. Vai que consegue. Aê. Boa. Boa, garoto. Bora, Wilson. Bora. Vamos, Wilson. Ah. Bora, agora é minha vez, vamos ver se eu vou. Vamos. Parou aqui, não vai mais agora. Galera, lugar top, hein? Tenso, quase deu um infarto. Nós tá vivo ainda, não, Adriano? Quase dá infarto, mas nós tá vivo ainda. Vamos embora. Vamos morri, mas passo bem. Mais um morrinho de técnica. E vamos que vamos. Do jeito que o Messias gosta. Do jeito que o Messias gosta, morro. Bora! Bora, Messias! Travou o guidão dela, suspensão. Opa, sem quebrar. Bora, tio! Ó, o cara domina a técnica mesmo. Aô, Luciana, hein? Thank you.
Uhul! Oi! Bora! É, nossa birra! Depois vai, né? Vamos! Isso aí! Vira pra cá agora, aí! Vira pra cá agora, pra cá, pra cá! Isso! Aê, garoto! Vem! Bora! Top, galera! Difícil, cansativo, mas muito bom. Não dá nem pra falar direito. Comente aí se estão achando aí. Pedalzinho top. Top demais. Pedalar é vida. Vamos lá. Ah, tá achando isso? Fala aí. Deu essa palavra. Deu essa palavra aí. Aqui o sistema é bruto. Cara, suadeira. É pesado. Suadeira, hein? Pesado, mas vale a pena. Da hora, né? Vai pra cima agora ou? Onde vai? A gente vai subir. O Luciano pulando a cerca. Tá pulando a cerca aí, Luciano? Que exemplo, hein? No lugar, não vou correr não. Bora. Baixou o banco, Messias? Baixei o máximo que eu consegui. Deixa bem baixinho. Uhul! Agora sim! Top! Uhul! Pedalar é vida! Só não pode cair. Ixi, agora já foi, já. Por cima? Tem que descer aqui agora, essa rua? Esse aqui? Frente, hein? Hã? Vai, pode ir. Muito alto, meu. Vai, meu. Bora, vem. Vai, passa. Vamos passar, se vai, vai. Bora! Uhul! Vamos ver! Agora sim! Agora é vida, né? A descida é a melhor parte. Uhul! Uhul! Top! Bora! Olha pra frente, vai passar a reta aí. Ai, caramba. Ó, se pega uma subida meio forte assim, ó, dá uns estralos, velho. Agora, hein?
Eita! Quase! Sidney! Top, hein? Quase que eu caí umas duas vezes. Também. Mas tá bom. Bora! Uhul! Olha lá, é vida! Acabou com isso, meu amigo. Escapou? Fumou? Você viu que tem um lago bonito ali embaixo? Nossa, vocês estão muito brutos, pô. Estou conseguindo acompanhar a filmagem. Tem saída aí? Filma aí. Tô filmando. Se cair, vai pro YouTube, cara. Sabe, seja quem for, velho. Não é, Wilson? Cair vai pro vídeo cacetada. Cair vai pro vídeo cacetada, não vai? Celular, tá com a mão na frente? É. Não. Se cair vai pro vídeo cacetada, não vai? Com certeza. Meu, tem uma pedra ali, hein? Estão vendo? Baita pedra. Não é pedra, é uma folha. Filmando, hein? Vai. Wilson, esperava mais, hein? Tem saída aí, Wilson? Você vai ter que voltar. Então acho que tá errado, então. Volta. Esquerda aí, ó. Hã? Vamos, Messi! Ai! Tá perdido na selva! Perdido na selva, né, Wirth? Perdido na selva! Ixi! Vai, vamos subir empurrando mesmo, vai. Tô filmando, empurrando mesmo. Dá nada, não. Não sei se vai estar no caminho certo. Ah, agora já foi, viu? Era mesmo. Agora desce, agora. Aqui, se ele gritar, dá pra escutar. Eu acho que aqui mesmo, vai desce mais um pouco aí. Pra não achar a saída, né? Aí volta tudo. Uhul! Ai! Na boa.
voltando por onde a gente veio. A gente passou aqui por cima. Ah, então foi o que eu falei. Voltando. Foi o que eu falei, filho. Galera, difícil. Mas completão, né, ó, Wilson? Sucesso, velho. Quebrou até o suporte da câmera. Quebrou o suporte da câmera, perdi a outra câmera. Perdeu outra câmera, que o outro sumiu com a câmera nova. Sumiu com a câmera. Mas nós achamos o final. Cansativo, empurramos, caímos. Já empurramos, escorregamos, quase caímos, né? Mas nós... Fazer uma vaquinha pra gente comprar uma outra câmera. E comprar outro pé de vela, que deve estar tudo estralando já isso aqui já. Tá pipocando tudo. Tá pipocando. Acabou com a bicicleta agora, né? É, graças a Deus, nós estamos no ar livre, ó. Oh, glória a Deus. Já caiu, já. Agora não é mais fácil, ele cai, né? É, derruba todo mundo ainda, né? Faz todo... Passa tudo assim, tá horrível, é, na retira da grama, cai na bosta do cavalo ainda, né? Oh, meu Deus. Só nós mesmo. É isso aí, galera. Agora nós vamos na pistinha agora fazer um treininho. Valeu. Vamos fazer um vídeo lá, hein? Só não sei como que eu vou fazer esse vídeo, porque não tem mais suporte. Minha outro suporte tá com o cara aí. O bateriano não voltou até agora. Olha lá a pistinha lá. Vamos lá, no downhill. Agora quero ver você pular lá, hein? É, quero ver você pular. Bora lá. Ó, as trilhas lá. Trilha secreta, pista XCL, foi aquela que eu pensei que eu fiz, né? Acho que nós fizemos a escola em Enduro. Drift, né? Dump. É. Trilha da Galinha. BH. Pump Track, Brasil Ride. Aí, galera. Corpo.
Isso, só com o joelho no corpo, pra frente e pra trás. Você não precisa nem pedalar, pra pegar o jeito. Vamos ver. Bora! Tamo no fim! Uhum. Top rolê, hein? Aí, barulho! Saímos, mas tava igual então. Irmã gêmea. Ou é o pedal ou é o pé de vela. Tem que levar pra fazer uma revisão. Galera, pedalzinho top, muito da hora. Brasil Amparo Rider. Valeu, Anderson, Messias e Wilson. É isso aí, pedal da hora. Muito obrigado. Quem chegou aqui, se inscreva no nosso canal. E bora pro próximo vídeo. Um beijo, um abraço. Fui, galera.